Dar mais uma reparadinha, né, galera? Nosso churrasco aí, ó. Oi, pessoal, aqui no lago. Eu já boto aí, peraí. No lago, o nome dele? Barragem de Ernestina. Barragem de Neste. Eu tô aqui, o meu pai tá ali, depois eu vou ir e vou filmar pra vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Ei! Só quero me molhar. Caiu ali, cara. Não. Ó. Ui, agora é pau. Vai. Você puxar aí. Pera aí, Godô. Pera aí, vai assar minhas mãos, viado. Foi. Sou pica, maluco. Taca-lhe o pau! Taca-lhe o pau, ele disse! Fodeu, cara! Ele disse que tá fraco, João! Disse que tá fraco! Disse que tá fraco! Pode deixar! Ele disse que tá fraco, homem! Ah, meu Deus! Disse que tá fraco!
botou! Missão cumprida! Na porra do caminhão! Ah, rapaz, missão cumprida, ninguém fica aqui, que nem o soldado Matias. Se agarra? Peraí, deixa ele segurar a boia. Chega e senta. Chega e senta. Aí, garoto. Nossa senhora! Meu Deus! Eu puxava aqui, ó. Homem, tudo é uma... Tudo é um mortal. Vamos pegar o do Rodrigo na máquina do Rodrigo. Eu mato o drone? É o do Zé. Já tá filmando! Coisa dele? E daí quem vai pilotar ele? Ah, mas dá uma igual agora ou não vai? Nossa, mano! Meu Deus! Água pra caralho, meu irmão! Tá louco? Ai, que massa! Oi. Desgração, meu! Tá louco? Tu tá louco, cara! Tu me deu um soco de quase sobre o pescoço! Ah, senhora, essa boia aí, mano! O Gustavo, tu é louco, velho. Tu é muito doente. Eu queria molhar o rabinho? É uma comédia. É uma comédia. Segura a coisa da boia. Pera aí, não liga, não liga. Vai devagar!
Olha, pera aí. Eu tô embaixo. Aí, agora vai. Caiu. Tá louco. Olha, isso aí sim que é massa. Isso aí é igual tu andar de snowboard, né? Assim? Tá ligada? Então peraí que eu vou pegar a corda novo. Meu Deus, tá sentindo a chave? Eu não acredito. Tá, peraí. Ó, funda ele que nem fizeram pra mim. Tá, mas eu não entendi por que te levaram na mãe assim. Ah, não! Olha, eu me enrolo na corda.